Olá, seja bem-vindo. Você está no canal Fabiano Imóveis. E no vídeo de hoje eu trouxe essa chácara de 1.000 metros quadrados, toda fechada no muro, em Biritiba Mirim, a 80 quilômetros da capital de São Paulo. Um local excelente, prontinho para você morar. Internet fibra ótica, tem aqui uma estrutura muito boa, documentação 100%. O local é excelente, todo gramado, a topografia semiplana, cerca de 12, 10% de caída, poço caipira, pomar formado. Piscina. Essa piscina aqui é de fibra, tem pontos de hidro, área de churrasqueira, um local excelente para você. Pomar formado, área gramada. Se você está chegando agora no canal, deixe seu like para fortalecer, se inscreva se não é inscrito e acompanhe o vídeo completo. Eu me chamo William, sou corretor de imóveis diretamente da Imobiliária Fabiano. Aqui para baixo tem uma área em comum que antigamente ia ser feito com campo de futebol, mas aí deixou livre para a pessoa escolher o que quiser fazer. Como eles colocaram para venda, aí fica a sua escolha, ou fazer um campinho, ou fazer um playground grande, ou usar para plantio, o que você quiser. Tudo fechado no muro, local excelente. A parte de baixo ali é uma área em comum, tem 300 metros quadrados, que pertence à prefeitura, mas os moradores eles podem cuidar, usufruir, plantar. Então ali ele deixou boa parte da plantação ali, ó. Plantou mandioca, o que quiser. Tem até uma entradinha própria. E essa parte aqui pertence à propriedade, tá? O que pertence aos 1.000 metros é essa parte do muro. Para lá do muro tem mais 300 metros a mais que eles cuidam, tá bom? Mas a propriedade é 1.000 metros que está à venda. E aquilo lá vai de brinde praticamente. Tem um acesso aqui para você. Pode fazer outras coisas aqui embaixo. Aqui a área de lazer, piscina. Ali a churrasqueira está coberta com telha romana. Espaço excelente. O poço caipira fica aqui. Você falou que é cerca de 15 metros mais ou menos, né? 15 metros. Tem bomba automática, abastece a casa. Vou mostrar aqui dentro para vocês, ó. Aqui eu piso antiderrapante, ó. Tudinho. Aqui tem um lavabo para quem usa a piscina. Aqui tem acesso ao quarto de ferramentas. Pode guardar suas coisas aqui, de limpeza da chácara. Cobertura com telha romana, estrutura boa. Esse aqui é engenho de Moecana? Não. Não? Não. É magaé. Serra de cortar madeira. Ah, de cortar madeira. Achei que era um engenho. Aqui é individual, tem uma caixa só para baixo. É individual? É uma caixa de quantos mil litros? Ali é 300 litros. 300 litros? Bom. Ótimo. Ali do lado direito tem uma casinha. É tipo casa de boneca. Os meninos usam como casa de jogos também. Tem um espaço muito bom. Aqui é tudo gramado. O caminho aqui tudo em pedra sextavada. A varanda da casa tá voltada para a área de lazer. Ficou bem legal aqui, ó. E é uma varanda gourmet. Do lado esquerdo ali tem uma lavanderia, tá coberta tudo. Local para você colocar suas plantas, muito arejado. As janelas são todas com pedrinha ao redor, ó. Que bonito. E aqui tem um trio caipira, churrasqueira, forno, fogão de lenha. Tem um espaço muito bom. Acomoda muita gente aqui nessa varanda. Dá pra curtir, fazer uma festa legal aqui. Aqui da parte da casa, ó. Aqui é a cozinha integrada com a sala. Pé direito bem alto. Forrinho. Aqui é coberto com telha romana? É, né? Tudo, né? Tudo coberto com telha romana. A sala, ela é espaçosa. Tem uma sala com lareira. A lareira é bem bonita. A chaminé saindo lá em cima. Olha que legal, tudo organizadinho aqui, as madeiras guardadinhas aqui e a lareira bem bonita. Aqui você tem um banheiro social com box. Tá completinho também, ó. Olha que legal esse detalhe da madeira ali, ó.
tudo rústico, combina com a chácara, né? E aqui, você pode ver, é tudo em pedras. E olha que diferente é essa torneira. A torneira é bem legal, ó. É tudo em pedra. Vou abrir aqui para vocês verem. Olha que bonito. Diferenciada, né? Ele esculpiu essa pedra e instalou aqui, ó. Ficou bonito mesmo, diferente. E aqui na casa são três dormitórios, sendo uma suíte. Dormitório aqui, ó. Esse é o primeiro. Aqui é o segundo dormitório. Ó, tudo com pé direito alto, espaçoso. E esse aqui é o quarto suíte, tá? Vou acender aqui, é melhor para vocês verem, ó. Esse é o quarto que é maior e tem um banheiro aqui, ó. Então, esse aqui é um tour virtual para você conhecer o imóvel através do vídeo. Se você tiver interesse em conhecer ele pessoalmente, é só ligar, agendar a visita, tem um contato aí embaixo, tá? Ó, a banheira de hidromassagem aqui para uma pessoa, até duas também em cabo. Liga pra gente, agenda a visita e vem conhecer. Tem uma playlist completa aí para você de casas, chácaras, sítios, terrenos, fazendas. É só você agendar e vir conhecer com a nossa equipe. Olha que bonito, essa porta de madeira, ela tem um detalhezinho aqui em vidro, os bloquetes de vidro bonito. E aqui é onde está a entrada da casa, né? Ah, na fachada. Esse acesso é para você, quando vier visita e tiver alguma coisa aqui na casa, ou estiver assistindo para não atrapalhar quem está assistindo, você pode vir dali, ó. Entrou, você passa por fora e vai direto para área da churrasqueira ou piscina, área de lazer, não precisa passar por dentro de casa. E aqui tem algumas frutas, ó, os pés de fruta aqui. Garagem, acredito que cabe uns dois carros aqui tranquilo. Ó, tudo fechadinho no muro, como eu falei para vocês. Portão de madeira coberto com telha, a frente toda fechada no muro. Aqui também, ó, tem uma árvore ali com balança. Um negócio bem bonito mesmo. Todas as janelas com esse detalhezinho em pedra. Ficou bonito, o jardinzinho tá bem cuidado. Um espacinho aqui, ó. Esse espaço aqui para você jogar um baralho, um truco, uma dama, um xadrez. Bem legal, ó. Tudo em estrutura de alvenaria, com banquinho e a balança. Bem bonito mesmo, gostei. A frente aqui, ó. Pomar formado. Eu vou mostrar ali para vocês. Só faltou a casinha, né? E essa casinha aqui é de alvenaria, coberta com telha, bem bonita. Estrutura boa. Tem até número aqui, ó. Olha que legal. A balancinha aqui. Ó, tipo casinha de boneca mesmo. Tem pia, tudo, ó. Dá pra simular mesmo uma casa de verdade. Tem até número. Ó, o espaço legal. Casinha de boneca feita, já completa. Então essa aqui foi a chácara, 1.000 metros, em Biritiba Mirim, 100 metros do asfalto, 2,5 km mais ou menos do centro da cidade, internet fibra ótica, documentação 100%, um local excelente para você e para sua família, uma estrutura muito boa para você morar, vir em final de semana, o que você desejar. Se você quiser conhecer pessoalmente, saber mais detalhes, tem nosso contato aí embaixo, é só ligar para a gente, agendar a visita e vir conhecer. Eu vou ficando por aqui, me chamo William, sou corretor de imóveis, falo da Fabiana Imóveis. Fica com Deus, até a próxima. Tchau!